Aí, galera. Boa tarde. A gente tá aqui para fazer um unboxing da caixinha que a gente comprou aqui, então. Primeira Prime 2 do Rio Grande do Sul. Compramos com a ajuda do intermédio da Coral, da Beatriz. Obrigado de novo por toda a mão, Coral. Sei que pode ter dado atraso do correio, foi aqui no Brasil, não tem problema, mas eu sei que tu ajudou, fez o máximo possível. Eu sei que tu estava bastante ocupada, foi tudo o mais ágil possível, intermediou aí a compra com o nosso amigo aí de fora do Brasil aí. E agora vamos fazer um unboxing aí, vamos ver o que que veio aqui dentro, né? Então, vamos lá, né? Bem fechadinho. 100% lacrado. Vamos lá. Então, aqui temos, eu acho Uma que é caixa. uma caixa. Tem aqui o adesivo para botar na pump. Adesivo de comandos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 cards. Yes. Aí Também um aqui, pass card. cardzinhos da Prime. E aqui tá o HD, tá embalado num plástico bolha. Aqui. Certinho. O USB de chave dele ali também. Aqui tá USB A Prime nossa 2. chave. Nossa Prime 2 oficial. Isso aí. E aqui tem os leitores. Leitor card reader. Um deles aqui USB. Tá aqui o leitor. Leram. E aqui o do Player 2. Player 2, tudo certinho. E aqui tá Terceiro. a testeira, que vai ficar na nossa prova a partir de hoje. E é isso aí. Tem E aí? mais uma coisa aqui. Não, pegamos Não. só nossa cola. Nossa cola. Então tá. Tudo Tá certo. feito. Isso aí, galera. Valeu. Valeu, Bora obrigado. assistir a live agora de instalação E e venham vamos jogar. inaugurar. Vamos jogar todo mundo aí. Lembrando que a Dance Fit House. Rio Grande do Sul, Porto Alegre, aqui ela é aberta para todo mundo que quiser vir jogar, tá? A máquina tá na casa, só que a gente cobra uma diária simbólica e o pessoal paga a diária e joga o quanto quiser. A pump é aberta para todo mundo aí, são bem-vindos. E bora gauchones esse ano aí, 2018, também com pump Isso oficial. aí, pessoal.